Delegação Missão Exploratório ASEAN continua a avaliação para Timor-Leste e o setor financeiro na sustentabilidade fiscal. Delegação Missão Exploratório ASEAN, Rússi Pilar Comunidade e Economia, neve lidera Rússi Secretariado ASEAN, ao encontro com o Ministério de Finanças, onde avalia política na sustentabilidade do setor financeiro, sustentabilidade fiscal Timor-Leste, também Timor-Leste atuação membro da Associação Nação Sudeste Asiático. Durante o encontro, a delegação do Ministério de Finanças, a apresentação cobre o orçamento Timor-Leste para a próxima década, onde a sustentabilidade da economia, no desenvolvimento, necessidade social cidadã união, o plano onde sustenta a operação, na obrigação de ver e a nação no regional. Hoje, o Ministério de Finanças apresenta a missão e tem o desenvolvimento e o setor de finanças públicas. A nessa reforma ser na mesma que está rolando agora, não itania ser itania sustentabilidade fiscal, na mesma a nessa ito tu atene kata itania orçamento geral do estado né depende ba itania fundo minerai e ita foi outra informação ser na mesma bye bye ita foi ba público quando ba itania perigo ser na mesma ato quando ba itania fundo minerai ne bahira mak ato ramata ita tem que buscar dalan selu kato alternativo nune bele fo continuação ba itenia financiamento ba estat idene materia sira nema wahi apresenta ba missão para atu sira ni sira apresia kata kita preparado ba situação sira ne. Além de ne, a autoridade aduaneira apresenta mos assunto balung nebe magdadaun ne disponível no aplica e Timor-Leste hanesan transparência gestão de riscos auditoria pós desembaraço processamento pré-chegada na medida facilitação comércio ba operador autorizado sira. Mas bem, sira, mas era a que, embora ite ia o sistema, mas bem, sira, ASEAN sira, mas ia be, a nessa nação membro, ida, sira, ia software, ne be, se cari que saída, ita bele halamos interface, halamos acordo be bilateral, ho be, estados membros sira, para, tamba sira, mas interessado, hare hus esforço ne be, ita halo, de liu, hare ba, ita como consegue envolver ona be, other government agency hitu ba sir tama uza ona itani sistema e ita si etan hitu se en selu para tama hodu tamba be uza sistema ne se dane esforzu bo tira ne be makabe Timor Leste halo tamba sira mos preocupa ho ida ne kalai mai be ita Timor Leste hatu du dehan ita bele ona i ne atu ba ASEAN kan fasil diu para atu bele halo interface maso sistema ASEAN ya. Além da delegação Missão Exploratório ASEAN, Rússia Pilar Comunidade e Economia, halamos avaliação para o setor mineiro, regulamento para política, turismo, comércio e indústria, setor agricultura, no pesca, inclui setor privado. Aniceto Leite, Antônio Correia, GMN.